Aprenda a fazer um adubo para floração que preste. Então já vem comigo. E para fazer aí as suas flores, suas plantas florirem e dar bastante frutos, é importante você aplicar o macronutriente que é responsável, né, pela capacidade de fazer o desenvolvimento dos frutos. E eu tô falando aqui, ó, de cálcio e fósforo. E você encontra isso aqui, ó, na farinha de ossos. Você compra em garden, compra na internet. Uma colher para um litro de água. Vai misturar bem. Pra depois aplicar uma vez a cada 15 dias. Pessoal, enquanto eu vou misturando aqui, ó, vai comentando de que cidade você está falando. Vou te mandar um super abraço e já deixa um like aí, ó. Tá bom, pessoal? Para ajudar o nosso canal. Se você não me segue, já me segue para próximas dicas. Prontinho, pessoal. Já tá bem misturado. Aqui tem o um nutriente que eu preciso, que é responsável pela floração, né, e por segurar os frutos. Você aplica aqui, ó, direto na terra, uma vez a cada 15, 20 dias, e você vai ter um resultado bem parecido com esse. Olha só essa pimenta aqui, ó, o tanto de flor, o tanto de fruto, né, e a folhagem bem verde e bem saudável. Se você gostou dessa dica, já segue, curte e